Fala galera do YouTube, os caçadores paranormais voltaram. Eu sou o Jordi, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. Hoje aqui comigo o Jean. Salve galera. Trouxemos dois inscritos, galera. Leandro. Salve. E o Fernando. Galera, a gente trouxe dois inscritos pelo seguinte: vem acontecendo coisas na lenda comigo e com o Jean. Aí eles assistem o canal e entrou em contato com a gente. Falou, não, deixa eu vou com vocês um vídeo pra ver como é que é, né? Aí vamos no outro vídeo pra ver como é que é, né? A gente não sabe até onde eles vão, né? Sabe. Na hora do corrimaço no mato, não vai sobrar um, cara. Então, galera, antes de você começar esse vídeo, já mete o dedo no like. Pro YouTube entender que o nosso conteúdo é um canal, galera, que vocês estão gostando. Porque o YouTube entende que o nosso canal é de violência, pra gente usar arma, né? Mas, galera, as armas são de airsoft, a gente é só pra nossa segurança, pra ver se tem alguém mal intencionado lá dentro. Então, mete o dedo no like, já se inscreve se não for inscrito e partiu, cara. É, galera. E tomara que os piá aí hoje dê coragem, né, pesado? O que vocês acham? Isso, galera. Ó, pra quem assiste o canal, galera, saiu uma lenda na quinta-feira, que a gente veio de olhar esse local, né? Galera, aconteceu o seguinte, aqui era uma fazenda muito grande. Vocês vão ver por causa do casarão. Só que naquela época, essas casas de madeira, aquela de madeira, né? Bem antiga, né? Era só os ricos que tinha, galera. E o rapaz que trouxe nós aqui falou que aconteceu um assalto nessa fazenda. Renderam todo mundo dentro da casa, galera. Aí parece que tinha um senhor, né? Um senhorzinho que tinha um senhorzinho que ele era muito... Vamos supor que ele era muito bravo, né? Ele gostava. Aí eu acho que ele meio que se estressou com os caras. E eu não sei como que os assaltantes matou ele, galera. Mas acabou matando ele. É a história que eu contaram bem depois o corpo dele, né? Isso. Ninguém falou pra nós, galera, que ele aparece aqui. Ninguém falou nada. Só falaram que é um local abandonado. E que ninguém mora mais aqui. E que ninguém passa numa estrada. A gente tá numa estrada rural, galera. Todo mundo tem medo, né? Todo mundo tem medo. E, galera, o local tá abandonado. No mínimo uns 15 anos, mais ou menos. Faz tempo já, pelo estado que tá, né? Tipo, a casa tá muito deteriorada, galera. Mas na época era uma casa top, né? É. Então, galera, sem mais enrolações. Partiu? Partiu, né, galera? Galera, partiu pra mais uma investigação paranormal. Foi. Foi. Partiu, galera. Viu? Vocês que estão indo a primeira vez, vamos. Vamos tudo junto até a porta da casa. Ó, como eu falei pra vocês, ó. A janela. Cara, já gelei o troço ali. O ponto localizado, né? É um pássaro. Pássaro, né? Hã? Pássaro, né? Passarinho. Viu? Não quer disparar aí. Peça licença, pega o cartão. Pegar as costas. Eu vim com você. Eu peço a licença pra entrar pra lá. Beleza? Eu vi um morcego lá dentro. Espera aí. Viado, eu vi um morcego aqui, sumiu. Não, vocês querem entrar na... O que foi? Dois querem entrar aqui? Deixa eu ver se tá gravando já. Tá. Tá. Entra dois por aqui e venham comigo. Entramos aqui então? Não façam muito barulho e peçam licença. Licença? Vem por aqui, ó. Olha lá, ó. É longe, é lá na BR, né? Bem longe. Tá esperando, né? Viu? Olha pra você ver como não passa ninguém faz anos aqui, ó. Ninguém vem aqui. Ó. Oh.
Caralho, viado, esse aqui não tinha. Que é esse aqui? Licença. Tem alguém aí? Ó, não, você vê? Que era uma abelha, cara. Que tava um cheiro forte da porra aqui, cara. O chão tá bem podre de chão, cara. Pois é. Cuidado, né? Tem alguém aí? Que estranho esse lugar, cara. Tipo... um sótão. Viu como que é bem fechado dentro, cara? Tipo, bem... ó, o chão, cuidado só. Ó, esse quarto é sinistro também, cara. Tem um banheirão enorme, cara. Nossa. Olha. Cheiro velho, né? Reparou? Um cheiro velho, assim, cheiro... porque diz que num quarto desses eles mataram o velhinho. Diz que acharam morto num quarto desse. Banheirão. Me trouxeram algum bicho aqui. Será? Nossa, não pediu licença. Eu falei pros caras pedir licença, mas não pediu licença. Nossa, que susto. Olha aqui, viado, ó. Uma caixa d'água ali. É uma caixa d'água, manilha? Acho que era a caixa d'água, aquela cesta antiga. Mas ó, aqui não tem nada, cara. Pô, como é que uma casa boa dessa aqui tá assim? Me explica. Você consegue entender? É por isso que o pessoal fala que tem visagem. Que tem aparelho. Tudo certo, Pedro? Cara, tem só umas coisas que não tinha energia. É? Vem aqui ver. Aqui, ó. Isso aqui não tinha já o dia que a gente veio de dia. Ó. Isso aqui não tinha? Verdade, cara. Sim, só que se vem animal aqui, vem gente. Esse animal aqui é assim. Você gosta de carne. Você veio com carne, você é doido. Viado. O que será que tem que ir pra trás? Porque ele não é bem, né? Tem nada, cara. Oi? Viu, que sai lá na TV pra cima, viu? Pelinha antes, cara. Tio Jean. Daí grava a capela com deles. Vamos lá, mano. Vamos lá, mano. Olha a capelinha. Olha a capela, só pra pegar as imagens, mas vai nem pra lá. Aham. Tá fraca, né? Nossa. Cara, por que tem abelha, cara? Tá gravando, né? Só pra não perder, às vezes esse dia aconteceu, eu perdi, cara. Tá. Ó, parece que tem abelha, cara. Nossa, que eu já entrei aqui e me deu um ruim, cara. Eu acho que é uma capela, pelo jeito que é aqui, ó. Não, é uma capela. Né, pelo jeitão que é, ó. Nossa, que eu já entrei e me deu um ruim, cara. Me deu um... ó, mas não tem, tipo, igual eu falei, não tem nada de santo, ó. Alguma coisa, assim. Ó, meu passarinho. Né? Será que é uma capela mesmo? Acho que é rosa. Ah, redondinha, né? Redondinha. Esverdeada. Que dia eu entrei. Estranho, cara. Nossa. A mãe encontrou os pés? Estranho, né? Não entrou? Tava boa ela no começo, né? Tá bem fraco mesmo. Se lá cai alguma coisa nessa frente aí, cara, é estranho. Fazenda, né? Não,
Viu? Viu? Pra mim. Ó, pra mim, e esse escorredor embaçado, velho? Pra mim o que eu passo é aqui, ó. Mas tipo descalço, sabe? Sabe quando a pessoa caminha descalça? Tô ligado. Olha lá na capela. A capela é sinistra, velho. Sabe que capela geralmente é promessa, né? Aqui não. Aqui que você vai pensar. Ó. Ó. Tem que cuidar, cara. Aqui tá fio. Os pia falam muito alto, cara. Ó o morcego, cara. Isso aqui não é legal, viado. Mais alguma coisa ali, ó. Pô, vê esse bicho pulando aí, hein? Então, deixa que ele fique lá. É um morcego, né? É um morcego. É um negócio disso. Pô, aqui mais. Eu pensava. Foi aonde que vocês acham que foi o barulho? Foi lá no piso? Viu, o cheiro desse quarto aqui que eu não gosto. Viu? Viu, o que eu fico pensando é isso aqui, ó. Ó, tipo, tá vendo essa janela toda lacrada e a casa inteira sem porta? Eu acho que caiu, daqui, né? Olha lá, ó. Alguém matou, põe tudo elas morrer. Você acha? É tudo, tá tudo morto as abelhas, né? Porque é verdade. Sabe quando a pessoa joga gasolina que mata elas? Talvez alguém tenha morado. Ou que vai vir, ou sei lá. Não, mas é velho. O quê? O quê? Que deu? Ah, a lanterna? Tá morrendo a bateria? Nossa. Cara, minha lanterna tá enfraquecendo já. Estranho, né? Mesmo. Não tem, né? Nossa. Tá fraquinho. Vamos lá pra trás, tá? Amanhã tem que acordar cedo, cara. Tá muito quieta, né? Dá pra fazer um pouso aí, né? Pousar é massa, né? Dormir na lenda? Ó, minha câmera tá desfocando já. Lugar sinistro. Vamos ficar um pouco aqui, galera. Daqui a pouco eu volto. Então, galera, já faz mais ou menos umas 2 horas que nós estamos aqui, né, cara? Chegou a acabar a bateria da GoPro, cara. Mostra pro pessoal aqui, ó. Cara, acabou a bateria da GoPro, cara, pra você ter ideia. Ó, quer ver, pessoal? Deixa eu ver. Consigo mostrar. Ó, piscando ali, ó. Ela não grava mais nada, cara. É, eu tô nas últimas das lanternas, cara. Já é tarde. O certo é nós dar mais uma olhada e ver, né? Porque... Será que o pessoal não, que passou essa lenda pra nós, não, às vezes não inventou já? Mas o cara era sério, né, cara? Mentira. Eu já. Vai na minha frente. Não tá fazendo, velho.
Tá tarde já, né? Tá tarde, cara. Começando faz horas aqui. Caralho, que clima pesado, viado. Tem alguma coisa aqui? Tá muito quieto, cara. Tá falhando? Olha o ventinho. Mano do céu, cara. Nada. Tua lanterna tá piscando já. Viado do céu, cara. Meu amigo. Cara do céu. Viado. Viu, qual de vocês que tá sem lanterna aí? A minha tá bem fraquinha. Tá falhando? Ó o ventinho, ó. Mano do céu, cara. Nada. Tua lanterna tá piscando já. É, a minha tá falhando, cara. Viado do céu, cara. Mano do céu. Nada. Tô lanterna. Deixa eu ver. Vocês nem clareiam, né? Cara, estamos só com a minha lanterna, viado. Calma aí. Tem alguma coisa aqui que possa se manifestar? Consegue aparecer pra gente? A gente só quer gravar e quer ir embora. Apareça. Você manifesta? Oh, eu tenho medo desse porão aqui, ó. Você manifesta pra mim? Vai! Aquele porão é sinistro. Oh. Olha aquela janela! Filma aquilo! Abriu? Calma! Puta, viado! Abra! Cara do céu! Nada, viado! Nossa, cara, prensei a cabeça aqui. Nossa, me prensei aqui, cara. Nossa! Ô, louco, cara, fiquei. Estranho, ó. Eu fiquei prensado aqui, cara. O que foi isso? Não tem nada, velho. Você tá fazendo uma coisa por trás da hora que bateu, cara. E na hora que abriu, passou um bulto, alguma coisa estranha. Ô, tô sentindo alguma coisa estranha, cara. Ô, como é que vocês estão sentindo alguma coisa aqui, pesada? Meu Deus, cara. Cara do céu. Viu, Gia? Certo, nós vamos fazer um spirit box aqui, cara. É que, pelo jeito, tem alguma coisa, cara. Mano do céu, viado. Manifesta pra mim, vai! Aquele porão é sinistro. Oh. Olha aquela janela! Filma aquilo! Abriu? Calma! Puta, viado! Abra! Manifesta pra mim, vai! Olha aquela janela. Filma aquilo. Abriu. Calma. Puta, viado. Abra, viado. Vocês fiquem, tomem cuidado, rapaziada. É perigoso. Sai, viado! Sai!
Nossa senhora! Filha da puta, viado! Ô, oh, tem um buraco aí, louco! Aí, tá no carro! Corta a lanterna, corta! Aí! Então, galera, esse foi o vídeo. Eu não, infelizmente não conseguimos gravar nada, cara, de concreto. Só barulho. Tipo assim, o local ele é muito esquisito, né, cara? Estranho. A história que passaram pra nós, não sei se é verdade. E os piados, não sei como é que vocês acharam da primeira lenda. O que vocês acharam? Vocês vieram ver? O que vocês acharam? Eu achava que não tinha nada, cara, mas os barulhos ali é louco. Tipo, várias pessoas querem vir nas lendas com nós, rapaziada. Várias. Muita gente acha que a gente inventa, que é fake, essas coisa, né? Aí as pessoas querem ver, né? E olha o que acontece, né? Entende? A sorte de vocês que a gente veio numa lenda que não é tão pesada, né, gente? Porque já vem acontecendo coisas em cima agora também, né? Pois é perigoso, galera, esse local. E quebrou a janela. Cara, eu queria ter filmado alguma coisa. A gente ficou mais ou menos umas 3 horas ali, né? Você vê, chegou a acabar a bateria da câmera, cara. A sorte que a do celular aguenta mais, né, cara? Senão... É, galera, então é isso aí. Se inscreve no canal, deixa o like, já tá tarde, a gente vai embora. Partiu pra casa? Partiu, né, galera? Partiu. Galera, essa foi mais uma investigação paranormal. Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education.